serviços lá no Instituto Federal de Ciências da Educação do Ceará. Sou membro do Coreto. Você é representante de turma do Centro Acadêmico de Serviços. E está solteiro! Eu sou o Renato, faço serviço social também, da Batalha do Salgado. Sou assistente social! Estou aqui para lutar pelos nossos direitos da juventude e trago muita força de vontade. E a voz da rua? E a voz da rua? Sou o Pablo Neves, né? É ativista do Conselho Municipal de Juventude. Vice-presidente do Grêmio Estudantil do Amélio Figueiredo, aluno do segundo ano de enfermagem da mesma escola. Acabei de ingressar no Jota do PT, e estamos aqui para lutar pela efetivação dos direitos da juventude, lutar contra o preconceito. Eu sou Rosana, secretária nacional da Juventude da CUT Brasil. Essa aqui é a nossa tenda, que nós vamos fazer exposição da história da CUT e fazendo também uma exposição sobre a organização da juventude trabalhadora. Então vocês podem ver que aqui tem uma série de materiais que vieram dos estados falando como que está sendo construída a política da juventude. Olá pessoal da Mais FM Iguatu, é um prazer estar falando com toda a região do Iguatu através da Mais FM. Nós estamos aqui no segundo Festival Latino-Americano da Juventude, um espaço de liberdade, de construção e afirmação das lutas da juventude, que extrapola a questão de Fortaleza, tanto que tem gente de todo o Ceará, todo o Nordeste, todo o Brasil e até alguns companheiros de outros países da América Latina. Portanto, é um momento de construção, de afirmação das lutas, da utopia de uma nova sociedade socialista e da juventude como protagonista dessas transformações importantes. Nosso mandato está presente, o mandato voz da nossa gente. Eu queria mandar um abraço muito grande a todos aí da região do Iguatu. Logo, logo estarei por aí para conversar com vocês e faço agora através da Mais FM. Um grande abraço. Eu sou Rony Câmara, sou presidente do Conselho Municipal de Juventude de Fortaleza, né? Estou no ano que o poder público assume, né? E uma das principais tarefas do Conselho é fazer a articulação do poder público e a sociedade civil com as políticas de juventude, né? Levar as informações, propor as ações de juventude, né? As diversas juventudes que existem aqui em Fortaleza. Boa tarde, meu nome é Diego, faço parte do coletivo Kizomba, do Grupo Estudantil, e é um prazer estar participando aqui do segundo festival latino-americano de juventudes, onde a gente pode trocar ideias com diversas juventudes, que tem a participação da juventude católica, da juventude hip hop, da juventude de cultura, da juventude estudante, tem diversas juventudes. Eu sou Gabriel Medina, presidente do Conselho Nacional de Juventude, presente aqui no segundo festival das juventudes, Canto para o Novo Mundo. Estamos aqui para reafirmar a necessidade de mudar o sistema capitalista que a gente vive, desumano, desigual, que só promove pobreza, desigualdades e, enfim, todas as juventudes nos seus mais variados movimentos, formas de participação, estão presentes no festival, a galera do hip hop, a galera do movimento negro, LGBT, a cultura, mostrando que a arte e a política pode se encontrar para produzir mudanças no mundo. Mas...